Sporting a receber o Maia Basket para a quarta jornada da Liga Placard de Basquetebol, início prometedor dos Leões, com a entrada de Ty Tony para o sexto, que deu os primeiros pontos à formação verde e branca. Mas o Maia também não se deixava ficar atrás. O extremo James Ellicer, de mais longe ao entradas para o sexto com falta, notava 5 pontos consecutivos e Cândido Sá, lançado em contra-ataque, faziam sempre espetacular afundando. Mas o Maia Basket encontrou nos triplos a receita para equilibrar e dar depois a volta ao marcador. De longe se faziam perto os lançamentos da equipa de Alberto Babo, prefeitos de KJ James e de Lamar Morgan, com o Sporting a reagir por Malik Abu no jogo interior. Os Leões também tinham num tiro de Cândido Sá um bom argumento de jogo exterior, e Ty Tony imitou o companheiro de equipa. No entanto, o Maia estava endiabrado para lá dos 6,25 m, com 4 triplos plenos de pontaria. 2 deles de João Torrié, com a bola a cair direitinha no cesto. Para estes lançamentos era impossível ter antídoto, e o Sporting só podia responder com aplicação ainda maior defensivamente. Malik Abu deu o exemplo com um grande contra que originou uma transição rápida que terminou com um triplo de Pedro Catarino. Embora atrás do marcador, o Sporting não esmorecia, com a pontaria de James Ellicer e a combatividade de Malik Abu, a deixarem o Sporting com uma desvantagem de 10 pontos no final do primeiro quarto. No segundo período, o Sporting entrou com tudo pelo poderoso poste de Malik Abu. No entanto, o Maia não perdia a mão, com um incrível triplo de Pedro Lopes, sob a buzina dos 24 segundos. Também de triplo, Cândido Sá respondia, mas era o Maia quem liderava e por uma vantagem na casa dos 10 pontos. Ty Tony começou a acelerar a recuperação verde e branca, com entradas para o cesto eletrizantes e que acendiam a chama da recuperação leonina no marcador. Mais intenso defensivamente e com cada vez maior critério no lançamento, o Sporting acentuava a colagem no marcador ao Maia, com o poste João Fernandes a mostrar que também sabe jogar e bem, de fora. Triplo leonino e desvantagem de 3 pontos no marcador. João Fernandes, que recuperou uma bola a terminar em triplo de Malik à tabela para a reviravolta leonina no marcador. O terceiro período foi de parada e resposta, com João Lucas a converter fora do garrafão para mais um triplo. Mas Ellicer a não ficar atrás e a dar nova vantagem à equipa de Alvogado, que partiu em definitivo para a vitória com a confiança a ficar traduzida nos lançamentos convertidos de Ty Tony 3 pontos. Triplo de um lado, triplo do outro. O Maia vendia bem cara à derrota, mas James Ellicer estava com a mão a arder e com um novo triplo colocou o marcador numa diferença de 9 pontos. Muito intenso defensivamente, o Sporting afundava o Maia com João Fernandes a colocar no cesto toda a raça leonina. E Malik Abu a pôr também toda a fibra dos Leões nos pontos finais que ditaram o triunfo do Sporting sobre o Maia Basket por 89-76. Quarto período de luxo da equipa leonina, com o Sporting a somar a quarta vitória consecutiva no Nacional de Basquetebol, que ajudou a prolongar a invencibilidade leonina esta época no pavilhão João Rocha nas modalidades. E motivou-se para o embate da próxima jornada em casa do Benfica, num jogo frente ao Maia, em que o triunfo leonino foi bastante valorizado pela excelente exibição da equipa maiata, orientada por Alberto Babo.